Prezados irmãos, louvado seja o nome de Deus, o nosso Pai Celestial, por esta belíssima oportunidade que mais uma vez Ele nos concede nesta tarde. Para nós, creio eu, que é motivo de muita alegria, de muita satisfação de podermos aqui estar mais uma vez na casa de Deus para juntos meditarmos e aperfeiçoarmos o nosso conhecimento para vivermos uma vida certa, uma vida correta. Portanto, eu apresento a todos a minha saudação, cumprimentando com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Desejando que esta paz esteja presente na vida de todos e que esta paz possa nos ajudar a entender o momento que horas já estamos vivendo. Momento este que estamos reunidos como irmão, irmã, família apostólica, e nós temos, além da presença ilustre dos senhores, senhoras, aqueles que estão nos acompanhando pela internet, nós temos a presença gloriosa dos anjos e dos santos que assistem Deus, e que nesta tarde, neste início de noite, eles deixaram a região celestial. Irmãos, imaginem só. Deixaram um dos lugares mais preciosos deste universo. Deixaram de estar junto a Deus, na sua presença. Deixaram toda aquela beleza que eles contemplam diariamente, constantemente, e vieram com uma grande ordem do próprio Pai, do próprio Deus, do próprio Criador. Irmãos, isso tem um valor muito importante para nós. E eles vieram com a missão de cuidar desta santa reunião. Olha só. Vieram com a missão de ouvir as nossas orações, de receber todas as nossas ações que horas serão praticadas a partir deste momento. Portanto, eu lhes convido, abra o seu coração, faça esta força, abra o seu coração, a sua mente, busca neste momento a santidade de Deus, busca a presença desses santos que vieram nos visitar, cuidar desta reunião e também nos abençoar. Eles vieram para realizar uma obra, tanto na coletividade, entre todos e também no individual de cada um dos senhores e senhoras, as nossas crianças, todos os presentes e aqueles que nos acompanham. Deus deseja uma bênção para você. E também nós temos a certeza e esta convicção de fé que a Santa Vó Rosa, juntamente com o Santo Irmão Aldo, estão na companhia desses santos. E eles têm a missão de orientar eles aqui na Terra. Vocês sabiam disso? Eles vieram com a missão de Deus, mas quando eles estão aqui na casa do Senhor, reunidos em nossas reuniões, é a Santa Vó Rosa que vai dirigir esses santos e esses anjos para ir até você, para ir até o seu trabalho, para ir até a sua casa, para te abençoar e também te proteger. Recebam, irmãos, com muita alegria, a presença gloriosa desses santos e as bênçãos que se constituem como um presente que está sendo oferecido para nós
neste momento. Amém. Convido a todos para que se coloquem em pé. Sim, nós vamos fazer a nossa oração para iniciarmos a nossa santa reunião desta noite. Oremos. Glorioso Deus e Pai Celestial, graças te damos, ó Deus, pela vida preciosa que levamos, por esta magnífica oportunidade que o Senhor nos concede neste domingo. Mais uma vez, com muita satisfação, tivemos o privilégio de colocar os nossos pés, de adentrarmos com o nosso corpo e também com o nosso espírito nesta casa de oração. E aqui nós fomos recebidos pelos santos e pelos anjos que até mesmo antes de abrirmos essas portas, eles já estavam presentes, abençoando este ambiente, preparando esta casa santa de oração para nos receber. E assim fomos recebidos. E sentimos a presença desses santos e desses anjos a partir do momento em que abrimos o nosso coração e a nossa mente e já estamos dispostos a participar de mais uma santa reunião. Também expressamos neste momento ações de graças a Jesus nosso Senhor, a Mãe Virgem Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo, que também colaboraram, nos concedendo sabedoria, o entendimento, para que pudéssemos reservar essas horas para estarmos aqui aperfeiçoando o nosso ministério, aperfeiçoando o nosso espírito, a nossa vida, através da meditação, de todas as ações que serão praticadas a partir deste momento. E aqui, ó meu Deus, nós entregamos esta santa reunião e também as nossas vidas em Tuas santas mãos e que o Seu poder nos envolva hoje e sempre. Amém. Número 1, Igreja Forte. E na sequência nós vamos cantar mais alguns hinos. É uma belíssima oportunidade que nós vamos viver neste momento, porque esses hinos todos podem participar com a sua melodia. Então, irmãos, cantem. Os nossos irmãos membros, os nossos coristas, os músicos que não forem tocar, vamos cantar. Vamos alegrar ainda mais este ambiente e transmitir esta alegria, esta satisfação àqueles que estão nos acompanhando, para que de lá no seu lar, no seu trabalho, eles sintam também esta felicidade que ora nós estamos sentindo. Cantem, como que se fosse o seu último dia, como que você estivesse neste momento na presença da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo e que ela pedisse para você, meu filho, minha filha, canta um hino para mim. Que cantamos então? O número do corinho é o 26.
poder celestial. Vamos repetir ele para sair um pouco melhor, mais animado. A doutrina desta igreja é perfeita, de um alcance sem igual. Quando os anjos do Senhor se descobrimos, né? Quando o hino sai um pouco devagar, né? Sem a participação de todos, é só pedir para repetir que muda, como mudou agora a segunda apresentação. A seguir, corinho de número 30, vida eterna e poder. A doutrina de poder. Anunciando a salvação. Música.
nós acabamos de cantar, assim também os anjos e os santos nos acompanham. Como cantamos aqui, felizes os anjos nos céus, cantando hinos de adoração. Por isso que é importante a nossa participação. Lhes falei que esses anjos e esses santos, eles estão conosco. E quando nós cantamos com alegria e com satisfação, eles também cantam. E eles são treinados. Eles são treinados porque eles cantam constantemente nos céus. E eles gostam. Eles se sentem muito bem de encontrar um povo animado. Um povo que canta com alegria e com satisfação. Que possamos melhorar nesse aspecto. E eu lhes falo não somente nesta congregação. Infelizmente, nós estamos deixando a desejar. São inúmeras as congregações que estão deixando de lado os nossos hinos, os nossos corinhos. E os nossos corinhos são preciosos. Cada hino é uma mensagem, independente do tamanho. Nós temos hinos aqui de 5, 6 linhas. Se fôssemos fazer uma mensagem, daria uma mensagem para uma de nossas reuniões. Eles são valorosos, e os anjos e os santos, a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo fica muito feliz quando a igreja como toda, não somente nesta congregação, estou falando aqui porque eu tenho certeza que alguns irmãos estão nos acompanhando, que nas suas congregações, que melhorem nesse aspecto. Agora nós vamos ouvir a apresentação pelo nosso coral, Novas Mensagens, agora que será cantada para a meditação do nosso público, daqueles que estão nos acompanhando. Pelo coral tem o título, Foi Deus. Thank you.
Seguir pelo coral, Cristo em nós, é o título do hino.
Muito bem, irmãos. Este ano, ele é muito precioso. Cada palavra é uma mensagem de meditação. Mas eu quero destacar aqui duas frases cantadas pelos nossos irmãos deste ano. Quando diz o seguinte: a nossa igreja é uma igreja que luta contra o império do mal. Irmãos, que tamanha responsabilidade que está sobre nós. Hoje nós estamos vivendo em luta. A igreja luta constantemente. Nós, família apostólica, é importante e muito necessário que estejamos sempre atentos, porque a luta é constante. Também eles afirmaram que a nossa santidade se transforma em certeza. Ou seja, a nossa luta se transforma em vitória. Irmãos, por muitos e muitos anos, estamos se deparando com lutas, cada ano uma luta que surge, cada uma maior do que a outra. Mas sempre estamos vencendo. A nossa santidade nos dá a certeza da nossa vitória. Portanto, lutem para manter os ensinamentos de Jesus no seu coração. Lutem, orem, peçam, clamam a Jesus, a Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo, e eles irão nos ajudar. A seguir, ouviremos pelo coral o Sangue da Redenção.
Muito bem, irmãos, agora passaremos para outra parte, onde nós vamos contribuir. Amados, como nós falamos no início da nossa reunião, e até mesmo no momento da nossa oração inicial, quando, primeiramente, agradecemos a Deus pela vida que levamos, agradecemos a Deus, a Jesus, a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo, pela oportunidade que eles nos concederam. De mais uma vez, termos este direito, que é um privilégio de podermos adentrar a esta casa de oração e aqui podermos participar de mais uma santa reunião. Amados, também é motivo de muita satisfação nossa de podermos trabalhar por esta obra, dando o nosso apoio financeiro. Eu acredito que todos, ao tomarem uma decisão de participar de uma santa reunião nesta noite, saíram dos seus lares ou até mesmo do seu trabalho com aquele pensamento de poder participar das atividades. E no transcorrer de nossa reunião, no momento das contribuições, estender a sua mão, oferecendo o seu apoio, demonstrando a Deus
com esta ação, que você, que o senhor, que a senhora, que você criança, está feliz por estar aqui. Está feliz por conhecer esta grande família, a família de Deus, a família apostólica, de pertencer a uma igreja que tem um zelo muito grande com a sua vida espiritual. Porque é isso, meus irmãos. A missão da igreja, ela existe para esta finalidade. Para cuidar, para nos alertar, para nos conceder sabedoria, para abrir a nossa mente, para entendermos o que de fato está acontecendo e para nos convidar a uma reflexão do valor que cada um de nós temos, não somente para a sociedade atual, não somente para nós mesmos que aqui estamos como pessoa e irmão, mas para aquele que lá do alto, neste momento, está nos contemplando. E eu acostumo sempre dizer, meus irmãos, e mesmo que as nossas reuniões elas estejam lotadas, nós consideramos que o nosso povo ainda é um povo muito pequeno. Mas não importa, meus irmãos, isso não nos importa. Porque nós não estamos aqui para ser números, mas nós estamos aqui para qualificar o nosso espírito. Porque nós sabemos que quando fecharmos os nossos olhos e este corpo tombar nesta terra, nós temos outra vida, que é a vida do Espírito. E é necessário que nós conduzimos isso a um lugar certo, a um lugar seguro, que é nas mãos de Deus. Mas sozinho, dificilmente iremos vencer. E a prova, meus irmãos, é a história do povo de Deus. Porque se tivéssemos esta capacidade de vencermos sozinho, no individual de cada um, no achismo de cada um, Deus não precisava criar os seus santos, Deus não precisava enviar Jesus Cristo, Deus não precisava restaurar novamente a sua igreja, Deus não precisava formar o outro consolador e nos dar um pastor por excelência. Tudo isso, irmãos, foi idealizado por Deus, porque Ele sabia que nós sozinho dificilmente iríamos vencer. E hoje nós constituímos nesta terra uma grande força do poder de Deus nesta terra. A família apostólica, em se tratando de Deus, das coisas celestiais, ela tem um poder muito grande. E uma das provas é quando o irmão Aldo afirmou que a humanidade depende de nossa igreja. Olha a nossa responsabilidade, que valor precioso que nós temos, além do nosso valor individual, do nosso espírito, foi acrescentado a nós um valor ainda maior, porque nós temos como missão levar a muitos corações as boas novas do Senhor.
como foi feito lá no passado, por meio dos santos profetas, no passado, por meio do próprio Jesus, pelos apóstolos, por Maria Santíssima, no passado presente, nesse século, pela Santa Avó Rosa, pelo Santo Irmão Aldo, e nós, nos dias de hoje, somos a extensão do ministério desses santos. E nós, como pessoa, temos a responsabilidade de representar Cristo. Temos a responsabilidade de representar a nossa igreja, como eu falei na meditação de ontem, em se tratando da família, que o nosso comportamento não pode ser diferente. Um comportamento aqui dentro da igreja e lá fora outro comportamento. Não. Os dois precisam estar unidos, porque nós representamos esses santos nos lugares por onde andamos, trabalhamos, frequentamos e principalmente dentro da nossa família. Amados, pensem nisso. Meditem na sua responsabilidade. O Senhor, a Senhora, cada um de nós fomos eleitos a uma missão especial. Independente da idade, do grau do seu estudo, da sua formação, fomos eleitos, escolhidos. Mas se resume somente nisto, lhes digo que não, meus irmãos. Muitos virão através do nosso bom trabalho, para também aperfeiçoar o seu ministério, ou digo melhor, o seu espírito, a sua vida. Serão eleitos por Cristo, eleitos por nós, porque também nós temos esta missão de colaborar e de aperfeiçoar não somente o nosso espírito, mas colaborar com o aperfeiçoamento do espírito e da vida do nosso próximo. E assim, meus irmãos, temos que trabalhar diariamente, constantemente. E neste momento, após a leitura da mensagem se tratando das contribuições, será concedida a oportunidade para que você, para que o Senhor, as nossas crianças, estendam as suas mãos, mas com um coração de contentamento e de prazer, sabendo que, independente do valor, Deus está tomando conhecimento e a recompensa virá. Não sabemos quando, mas a recompensa virá, porque Deus não falha, como nunca falhou. A Santa Avó Rosa também, o Santo Irmão Aldo, os anjos e os santos estão dispostos a nos ajudar a vencer. Assim nos ensinou o Santo Irmão Aldo. Tenho-lhes ensinado que sem união e força de boa vontade de trabalhar por uma causa justa e nobre, como é a nossa Igreja Apostólica, que tem a missão sublime de santificar um povo e levá-lo para os céus, não poderemos vencer e nem cumprirmos a missão que nos foi confiada por Deus nosso Pai e por Jesus nosso Senhor, por meio da Santa Avó Rosa. Portanto, temos que ser unidos e devemos nos dedicar muito mais pelo trabalho da Igreja, contribuindo para o sustento da nossa obra. Observem este ensino de Jesus: dai a Deus o que é de Deus. Significa que o Filho de Deus deve separar a sua contribuição e o seu dízimo, os quais são destinados à obra do nosso Pai Celestial nesta terra, e não esquecer que a sua Igreja depende dessas contribuições para saldar os compromissos assumidos para realizar a grande obra de salvação nesta terra. A Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo e nós, Conselho Deliberativo, direção terrena de nossa Igreja,
Precisamos sempre contar com o apoio de cada apostólico para desenvolvermos esta obra, que não pode parar e nem estacionar. Temos muito a fazer, pois há muito trabalho à nossa frente. Deus, o Pai, Jesus, nosso Senhor, confiaram a sua obra na terra para esta igreja apostólica. E nós não podemos falhar e nem retrocedermos, mas continuarmos sempre avante, com muita coragem, fé, para realizarmos esta missão aqui na terra. Povo apostólico, a Igreja Apostólica está em nossas mãos e também precisa estar em nosso coração. E devemos cuidá-lo com grande amor e dedicação. Lutem por esta igreja, pois é grande o galardão que nos espera nos céus e muitas bênçãos tem nosso Deus para nos dar. Por meio de Jesus, da Santa Vó Rosa, de Maria Santíssima e do nosso santo e querido irmão Aldo. Estimados irmãos apostólicos, os irmãos têm conhecimento da grandeza de nossa obra e das necessidades que precisamos para mantê-la e expandi-la. Por isso, apelamos ao seu bondoso coração para nos ajudar a retomarmos as obras e investimentos, e pedimos que cada apostólico colabore com uma oferta extra e especial, sem prejudicar as suas ofertas costumeiras e os seus dízimos. Aqueles irmãos que puderem fazer mais por sua igreja, se esforcem e nos ajudem a vencer mais esta batalha. Pedimos que cada irmão reflita na obra de nossa igreja e quanto ela nos tem proporcionado em bênçãos e proteção, e assim retribuam, ajudando-nos a levarmos avante a obra de Deus nesta terra. Esperamos contar com a compreensão e colaboração de todos os irmãos e rogamos a Jesus, a Mãe Virgem Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, que retribua a todos com suas bênçãos preciosas. Amém. Neste momento eu passo a fazer uma oração para que a Santa Vó Rosa consagre as vossas contribuições. Ó querida e Santa Vó Rosa, expressamos neste momento a nossa gratidão por termos esta oportunidade, onde aqui, com muita fé e também com muita certeza que a Senhora está nos ajudando e está tomando conhecimento das nossas ações, os seus filhos, com muita fé e confiança, irão estender as suas mãos oferecendo o seu apoio ao governo de nossa Santa Igreja. E assim, em teu santo nome, ó querida e Santa Vó Rosa, declaro essas ofertas consagradas para a manutenção e desenvolvimento da obra do Senhor nesta terra. Amém. As nossas irmãs, carinhosamente, irão percorrer o salão recolhendo as ofertas, ou seja, as contribuições dos nossos irmãos, que creio eu que serão oferecidas com muita fé, com muita alegria, com muito amor e também com muito prazer. E em nome da Santa Vó Rosa, em nome do Santo Irmão Aldo, em nome do Conselho Deliberativo de nossa igreja, direção terrena, eu quero agradecer a presença de todos, como também em especial a sua participação. Lembrando que a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo irá recompensar a cada um dos senhores e senhoras, as nossas crianças, todos aqueles que vieram para esta santa reunião, como também aqueles que lá do seu lar, do seu trabalho, estão nos acompanhando. Muitas vezes já fizeram a sua oferta por meio da internet, através do Pix, já fizeram a sua contribuição. E que a Santa Vó Rosa vos abençoe muito.
Amém. Acredito eu que o trabalho das nossas irmãs já foi realizado com sucesso. Tenho um aviso. Os responsáveis por chaves, limpeza, manutenção e senhas de segurança. Avisamos mais uma vez a todas as nossas congregações que devem seguir rigorosamente as ordens do Conselho Deliberativo em relação à limpeza, manutenção, chave e sistema de segurança dos nossos templos. Os responsáveis pelas chaves não podem tirar cópia e entregar a outros irmãos sem prévia autorização por escrito do Conselho e preenchimento do formulário específico. As senhas do sistema de segurança não podem ser divulgadas ou distribuídas a outros ou a familiares. São exclusivas dos responsáveis pela chave que estão cadastrados. Nenhum irmão ou obreiro é chefe da igreja ou de sua congregação, como falei ontem. O chefe da igreja é Jesus Cristo. Portanto, procurem fazer tudo dentro da ordem, organização, harmonia, bom relacionamento e dentro da disciplina. Os responsáveis devem atender a todos com muito amor e respeito, sempre promovendo a união, evitando confusão quanto às chaves e os trabalhos para que não sejam necessários tomarmos outras medidas. E temos aqui também um alerta. Então, um pouco, né, podemos dizer, meio vergonhoso pelas atitudes de certas pessoas que não sabem separar as coisas, mas tenho que ler. Empréstimos e financiamento. A Igreja Apostólica não se responsabiliza por eventuais prejuízos financeiros dos irmãos ao emprestarem dinheiro ou bens de sua propriedade a outros. O que a igreja tem a ver com isso? Nada. Mas, infelizmente, tem gente que reclama disso. E se não receberem nas datas pactuadas, portanto, analise bem antes de assumir compromissos. Evitem comentários sobre esse assunto, pois pode causar discórdia e prejuízo material e espiritual. Amém. Ouviremos agora uma apresentação pela orquestra. Contente estou, feliz eu vou. Thank you.
A seguir, nós vamos ouvir mais uma apresentação. O hino que tem como título Cubra-me com o teu manto. Irmãos, ouçam atentamente este hino. Meditem na letra deste hino. Aos nossos coristas, aos músicos, se apresentem da melhor forma possível. Use de todo o seu talento para apresentar este hino, que é uma preciosidade. Ouçamos.
Estão nos seus aposentos, descansando, muitas vezes ao lado dos seus pequenos, muitas vezes passando por lutas, até mesmo alguma enfermidade, doença,
E essas mães, cansadas pela luta e pela vida que leva, estão ali nos seus aposentos, descansando. E enquanto Maria Santíssima, juntamente com a Santa Vó Rosa, vem no nosso lar nos abençoar, resolver problemas que muitas vezes não temos capacidade para resolver, porque são lutas que surgem, que traz um cansaço físico e mental, principalmente para as mães. E também muitos pais que se preocupam com os seus filhos. E precisa ser assim. A missão de zelar e de cuidar dos filhos não é somente de uma pessoa, ou que seja a mãe ou que seja o pai. Mas a responsabilidade está na mesma linha. A mesma responsabilidade da mãe e a responsabilidade do pai. De zelar dos seus pequenos. De cuidar dos seus filhinhos. E não somente quando eles são pequenos. Como se diz, mãe é mãe, pai é pai, independente da idade. E os filhos mais adultos, é preciso que compreendam a autoridade dos seus pais, até porque eles têm uma experiência bem maior das experiências dos seus filhos. E é preciso que haja essa consideração e que haja esse respeito para que a família possa ter uma vida de paz e de amor. Nós temos aqui uma mensagem que tem como título Valor da Família para a Glória de Deus e do Seu Reino. Na reunião de ontem, separamos em parte, dividimos esta mensagem em duas partes, meditamos a primeira parte e no dia de hoje iremos meditar a segunda parte, que é a parte final. Mas eu vou ler toda a mensagem. O nosso santo irmão Aldo nos deixou ensinos preciosos e de grande valor para a felicidade de cada família apostólica e do seu preparo espiritual para terem todas as virtudes do Espírito Santo de Deus, pois sem elas não poderão ter um lar feliz e abençoado. Entre essas virtudes temos o amor, a paz, a humildade, a paciência, a bondade, a mansidão, o perdão, e se aplica também à justiça de Deus. Para glorificarem com o nosso viver a Deus, o Pai e o seu reino. Assim nos ensinou o querido santo irmão Aldo sobre o valor da família e qual o procedimento que devemos ter em nosso lar. A doutrina que temos ensinado em nossa igreja está firmada nos ensinos que Jesus nos legou, através do ministério da Santa Vó Rosa, conforme eu, irmão Aldo, tenho lhes ensinado por meio dos boletins de nossa igreja e através do programa A Hora Milagrosa, para que todos os apostólicos saibam que esses ensinos têm por objetivo a santificação e felicidade de cada apostólico e a estabilidade moral e espiritual da nossa igreja e das famílias apostólicas, para que vençam as lutas de cada dia. Portanto, e aqui vem-nos um alerta, portanto, para que a nossa igreja seja vitoriosa,
É fundamental que haja unidade de espírito nas famílias que as compõem. E no que se constitui a unidade espiritual no seio da família? É uma pergunta que o irmão Aldo nos deixa para refletir. E a prática religiosa efetiva dos ensinos de Jesus e da Santa Avó Rosa, conforme eu, irmão Aldo, tenho recomendado a todos os apostólicos, sejam da idade que for, portanto, é viver no amor e no temor ao Senhor, praticando o bem e a justiça divina. Assim sendo, todos os que quiserem ser bem-sucedidos no seu lar e na vida em família, precisam viver em uma união, e praticar a doutrina que temos lhes ensinado, sendo amorosos, bondosos, amáveis e sempre agindo com calma, paciência e se respeitando entre si para que haja paz no seio da família. Há um conselho muito sábio que Jesus nos deixou e que, enquanto esteve em nosso meio, a Santa Avó Rosa com frequência ensinava, assim como eu, irmão Aldo, tenho lhes ensinado, conforme está registrado em São Mateus: todo aquele que ouve essas minhas palavras e as põe em prática é semelhante a um homem prudente, que edificou a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva torrencial, os rios transbordaram, sopraram os ventos e precipitaram-se contra aquela casa. Mas a casa não desabou porque estava fundada sobre a rocha. E aquele que ouve essas minhas palavras e não as põe em prática é semelhante a um homem insensato, que edificou a sua casa sobre areia. Caiu a chuva torrencial, transbordaram os rios, sopraram-se os ventos, precipitaram contra aquela casa e ela desabou e a sua ruína foi completa. Tudo bem, irmãos, esta parte é a parte da meditação da reunião de ontem. Agora, estaremos para a meditação do momento. Para o apostólico, somente crer na palavra da verdade que anunciamos não é suficiente. E isso é uma grande verdade, irmãos. Não adianta batermos no peito e dizermos, e até mesmo sair por aí falando que cremos. Não basta. Eu lhes pergunto para uma reflexão. Além da sua crença, eu lhes pergunto quais são as suas obras, qual é o seu comportamento perante a sua família, tanto esposo quanto esposa, os filhos. Será que de fato está havendo esse respeito que é necessário ter, como falei ontem, esse mesmo respeito que nós temos em nossas reuniões, essas mesmas regras que seguimos e que se sentimos bem quando aqui nós estamos, são as mesmas regras que precisamos levar para o nosso lar. Porque lá também nós temos uma família apostólica. Alguém pode dizer, mas lá no meu lar, somente eu sou apostólico. Não importa. Não importa se é uma, ou duas, ou dez, ou vinte. Cada um de nós representamos esta família. Cada um de nós representamos a igreja como toda. Então, o que nós aprendemos aqui, é necessário que levamos para o nosso convívio, no nosso dia a dia. Irmãos, porque o inimigo de Deus, ele está sempre atento. No momento do cochilo,
espiritual, no momento do vacilo espiritual, é que o inimigo ataca, é que o inimigo fere. Portanto, é necessário que reconhecemos. E se de fato acontecer uma eventualidade, é necessário que reconhecemos de imediato o nosso erro e pedimos à Santa Vó Rosa que nos conceda o perdão e que nos conceda também mais força, mais sabedoria para não cometermos os mesmos erros. Porque, irmãos, estão tentando normalizar isto no mundo atual. As pessoas estão errando, continuam vivendo no erro e achando que estão fazendo certo, e que se não estiver fazendo certo, Deus é amoroso, é carinhoso, é misericordioso, Ele vai te perdoar e assim tu vai vencer na vida. Não é bem assim. Aqui está falando, ó, naquela primeira parte, necessário que tenhamos amor, humildade, paciência, bondade, para que seja aplicada, portanto, a justiça de Deus sobre nós. As pessoas que não são humildes e que batem no peito e que acham que estão vivendo com a verdade e que eles se constituem em uma verdade, já é um grande erro. Porque ninguém é dono da verdade. Até porque somos falhos, é necessário que reconhecemos isso. Mas nós temos alguém que sempre tem nos socorrido. Mas também a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo socorrem aqueles que de fato reconhecem e são humildes. Porque não adianta. Tanta gente teimosa que tem. Muitas vezes as pessoas falam, fulano, você está errado. Não, estou certo. Fulano, você está errado, você errou. Não, eu estou certo. Gente, criou-se um mundo em volta daquela pessoa, ela não consegue sair daquilo. Isso falta naquele coração, naquele espírito, a humildade. Diferentemente de pessoas que reconhecem, não, de fato eu errei, até mesmo no lar, tanto esposa quanto esposo, os filhos, esposo reconhece o seu erro, muitas vezes pelo dia a dia, o corre-corre da vida, chega a esposa, comenta sobre o assunto, reconhece o seu erro, vice-versa, a esposa, os filhos, porque até porque não tem uma experiência à altura dos pais, erram, muitas vezes erram na vida, e muitas vezes também por vacilo dos pais, que ficam preocupados somente com a sua vida e esquecem da sua responsabilidade. Porque é nossa responsabilidade cuidar dos nossos pequenos, dos nossos filhos. Ah, mas a vida é muito corrida, né? Será que é? E a sua responsabilidade que você assumiu naquele momento? A formação daquela criança. É necessário também praticar os ensinos e a doutrina e a disciplina de nossa igreja em seu viver. São preceitos estes de grande valor que nos foram legados por Jesus nosso Senhor e por nossa Santa Vó Rosa. Assim se faz necessário se desejarem de fato alcançar a glória celestial e a paz e a felicidade enquanto viverem na terra. Eu deixo-lhes esta pergunta. O que os senhores vieram fazer na reunião de hoje? Vieram por vir? Vieram por um passeio? Vieram para contentar um ou outro? Ou vieram porque querem se aperfeiçoar na vida espiritual? Acredito que sim, que vieram porque querem se aperfeiçoar na vida espiritual. Portanto, guarde em seus corações os ensinos preciosos dessa igreja. Como falamos antes, a igreja, ela quer o seu bem, ela quer a sua salvação,
ela quer ver você feliz. A igreja tem o prazer de ver você construir uma família sólida, que tem a presença de Deus, que tem a presença dos santos e dos seus anjos no seu lar, te abençoando, te guardando e te protegendo. Como nós temos um hino, que a Santa Vó Rosa nos deixa um recado: se a tua casa for santificada, terá sempre a graça de Deus e por mim será visitada. Olha só, não somente você no individual, mas a sua casa também precisa ser santificada. Então observe o que está entrando na sua casa. Atentos, atentos a isso. O que você permite que está entrando dentro da sua casa? Ah, mas eu sigo a igreja, eu tenho meu ministério, eu levo minha vida tranquila. Muito bem, se apresenta muito bem dentro da igreja. E lá na sua casa, como que está? A Santa Vó Rosa deixou o recado aqui, ó. Se a sua casa for santificada, terá sempre a graça de Deus e por ela será visitada. E quando a Santa Vó Rosa nos visita, nós sentimos a presença dela. E as coisas ficam mais suaves, mais leves. Irmãos, experimente isso. Santifique-se e façam essa experiência. Vocês vão sentir o quanto que as coisas irão melhorar dentre a sua família. Estimados irmãos, com esta mensagem do Santo Irmão Aldo, aconselhamos a todos quantos desejarem ter um lar e uma família feliz e abençoada, que cultive em seus corações o verdadeiro amor, a união e se respeitem mutuamente. Agindo assim, terão mais sabedoria para serem fiéis, sinceros, humildes, bondosos, caridosos, pacientes, perdoadores e misericordiosos a cada dia de seu viver. Não pense você, principalmente que você é jovem, que você é sábio, que você vai resolver tudo. Não pense dessa forma, não é bem assim. A vida não é bem assim. Você sempre vai precisar das bênçãos de Deus e da orientação de Deus. Se você não pensar desta forma, as coisas vão piorar. Principalmente para aqueles que estão pensando em formar um novo lar, formar uma família. Ah, eu sei, eu vou fazer desta forma, eu já sei tudo. Não é assim. Vai ter momento que você vai ter que colocar o seu joelho no chão, fazer a sua oração junto à sua esposa, junto ao seu esposo, junto aos seus filhos, porque as coisas vão se endurecendo. Tem horas que as coisas vão ficar difíceis. E se você não tiver humildade, vai se arrebentar. Vai acabar com o seu casamento, vai piorar a sua vida. Essa é a realidade. Não adianta esconder isso. Sejam esforçados para jamais darem lugar a pensamentos inconvenientes e maus que diminuem ou enfraqueçam a sua fé em Deus, Pai e nos seus santos, e coloquem sempre em primeiro lugar em sua vida os ensinos doutrinários e de boa conduta que recebem na igreja, preceitos estes que ensinam a seguir a exemplo da vida de Jesus. E aí também entra a vida de Maria Santíssima, da própria Santa Vó Rosa e do nosso santo e querido irmão Aldo. Vivam no mesmo espírito de santidade e pureza e mantenham a unidade espiritual na família como verdadeiros irmãos da mesma fé. Os pais precisam dar bom exemplo de vida e zelar pelo respeito diante dos seus filhos. Olha aí, o exemplo é fundamental na educação também dos seus filhos, porque não é somente falar, executar, orientar, não. Você precisa ser o exemplo. Até como, porque eu falei, a sua experiência, você tem esta experiência. Então, seja você a luz, seja você
um exemplo para o seu filho. Porque não adianta você falar, reclamar, sendo que você não faz. Então é necessário que os pais cuidem disso. Cuidem disso. Os filhos precisam respeitar os seus pais e buscar manter o respeito entre seus irmãos de casa, entre famílias, haja uma convivência salutar e harmoniosa, sem contendas ou disputas. Procedendo assim, faremos de nossa família apostólica um grande exemplo para esta humanidade, tão carente de paz, amor e harmonia, e glorificaremos a Deus e o seu reino. Saibam que o Espírito de Deus habita em nós, conforme ensinou o apóstolo São Paulo. Não sabeis vós que sois o templo de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? Assim sendo, sejam dedicados na prática do bem. Não percam a graça de Deus que está em vossos corações. Irmãos, não percam esta dádiva preciosa que temos em nossa vida. Só do fato de conhecermos esta família, só do fato de termos as revelações que aqui para nós foram feitas através da Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Revelação também que foi apresentada para nós por meio deste ano, apresentando a missão da nossa Mãe Virgem Maria Santíssima, todo o cuidado que ela teve com o seu filho, com todo o cuidado que ela teve para pregar também em nome de Jesus. Alguém pode dizer, mas ela não tem relato de pregação. De fato, não tem. Maria Santíssima pouco falou, pouco se manifestou, mas ela vivia o que de fato Jesus ensinava. Olha só, quanta alegria de Jesus em olhar para sua mãe e ver que de fato ela vivia conforme Deus desejava que as pessoas vivessem nesta terra. Quanto alegria ela propôs para o seu filho. Assim também precisa ser a sua mãe. Para que seu filho, naquele momento de angústia, naquele momento de problema, olhe para sua mãe e fale: mãe, realmente você é uma fortaleza. Você é um exemplo de vida para mim. Isso aí irá proporcionar força para o seu filho, para entender as situações da vida, fazer a sua reflexão e se apegar aos conselhos, aos exemplos e aos ensinos de sua mãe. Vigie constantemente, pois o inimigo de nossas almas tenta nos acusar, nos causar o mal e nos tirar a paz que Jesus, a Santa Avó Rosa e o Santo Irmão Aldo nos têm dado. Sejam fiéis e serão felizes e abençoados com a graça de Deus e dos seus santos. Amém. Guardem essas palavras em vossos corações. Irmãos, para finalizar a nossa reunião, nós temos mais uma apresentação pelo coral, A Palavra que Fortalece e Consola. E enquanto o coral se prepara, eu vou... Aviso. Estamos organizando a excursão para o sítio de Juquitiba. Aqueles irmãos que desejarem ir, vão se organizando, pois a nossa viagem será para o mês de setembro, que será um feriado de 7 de setembro. Saída no dia 6 e o retorno no dia 10. Valor da passagem de R$ 750,00, incluso passagem, café da manhã, almoço e janta. Este valor será dividido em 6 vezes, com a primeira parcela já para o dia 10/3. Qualquer dúvida, procurar a nossa irmã Mirtz, que é a responsável de viagem desta congregação. Amém.
num passado muito distante, no mais profundo silêncio entre os céus e a terra. A humanidade não conhecia o seu Criador, o nosso Deus. Deus não podia falar sua palavra aos homens. Com paciência, o nosso Deus esperou o surgimento de um coração puro. E o dia chegou, um homem santo nesta terra encontrou. Seu nome era Abraão. Deus disse: Abraão, olhe para os céus, conte as estrelas. Olhe para o mar, conte os grãos de areias da praia. Assim será a sua descendência. Assim sobre a terra falou o poderoso Deus a Abraão. E hoje nosso eterno Deus fala ao grande profeta, nosso querido primaz, irmão Al. E ele transmite a palavra de Deus. Palavra que purifica, palavra que consola, palavra que dá vida, palavra que é verdade, palavra que fortalece e consola. Thank you.
vida. Esta seu amigo e companheiro nesta jornada. Contigo chegaremos à vitória. Confiantes na Santa Boa Rosa e no Santo Irmão Mauro, que o Senhor Jesus prometeu. Pois assim disse o Senhor: não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. Então, unidos no só coração, vamos ajudar o Primaz e esta Igreja Apostólica a divulgar a palavra que fortalece, consola e dá a vida. Quero agradecer a presença de todos que compareceram nestas duas reuniões, na noite de ontem e na reunião de hoje, e que demonstraram muito interesse, principalmente se apresentaram com decência e muito respeito, não somente com o seu próximo, com a sua irmã, com o seu irmão, mas principalmente com os anjos e com os santos que nos visitaram e que ainda se encontram conosco. E que a Santa Vó Rosa vos abençoe muito. Convido a todos para que se coloquem em pé. Mais uma vez, nós vamos vivenciar um momento muito sagrado de nossa vida. É o momento da nossa oração. Se na sua vida está indo tudo muito bem, mil e uma maravilha, agradeça por isso. E não se esqueça que do outro lado, ou até mesmo ao seu lado, o seu irmão ou a sua irmã está precisando de uma oração e de uma ajuda espiritual. Portanto, que oramos por nós, que oramos pelo nosso próximo, que oramos pela nossa nação e que Deus nos conceda a bênção que nós o merecemos. Oramos. Glorioso Deus e meu Pai Celestial, obrigado pelo momento precioso que nos concedeu neste domingo, onde aqui se apresentamos para uma santa reunião e por meio das nossas ações se achegamos ao Senhor, abrindo o nosso coração, entregando o nosso espírito e a nossa vida em Tuas santas mãos, reconhecendo que necessitamos da Sua ajuda, necessitamos que o Senhor esteja ao nosso lado, representado pelo anjo e pelo santo, até mesmo por Jesus Cristo, pela Santa Vó Rosa, pelo Santo Irmão Aldo,
por nossa Mãe Virgem Maria Santíssima. E agradecemos por esta santa reunião. Pai bendito, daqui a alguns minutos estaremos retornando para o nosso lar, muitos para o seu trabalho. E que o seu poder nos envolva, nos concedendo um bom retorno, uma excelente noite de descanso, de bom trabalho, uma excelente semana de muita paz, de muita prosperidade material, de muita prosperidade espiritual, e que os anjos do Senhor venham nos visitar no nosso trabalho, lá onde nós estudamos, lá no nosso lar, junto à nossa família, e que Jesus venha sentar junto à nossa mesa para participar, nos concedendo a bênção preciosa para a nossa família. Querido Jesus, ouçam neste momento as orações. Os seus filhos estão se apresentando ao Senhor, muitos felizes, porque estão vivendo uma vida de muita paz, de muita prosperidade, de bem-estar. Muitos também estão sofrendo, porque as lutas muitas vezes surgem, muitas vezes as pessoas com enfermidade, muitos até mesmo acamados, até mesmo no seu lar, nos hospitais. Santa Vó Rosa querida, atenda a necessidade dos seus filhos e conceda a sua bênção de consolo e de conforto. Também chegamos neste momento à presença da nossa Mãe Virgem Maria Santíssima, e aqui pedimos para esses cujo nome se encontram nessa caixa de oração. Ó Virgem Maria Santíssima, Rainha de grande poder, a Senhora sabe o que essas pessoas estão precisando, o que elas necessitam neste momento. Portanto, conceda a sua bênção para o seu corpo, para o seu espírito, a saúde para eles e também a sabedoria, para que a cada dia mais eles creiam e confiam em Jesus Cristo, na sua missão, na missão profética de nossa igreja, na missão da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo. Meus irmãos e minhas irmãs, aqueles que estão nos acompanhando também pela internet e que neste momento se encontram em oração, abra o seu lar, abra o seu coração, abra a sua vida e recebam com muita gratidão e com muita fé as preciosas bênçãos de Deus que Ele nos concede neste momento na comunhão do seu Espírito Santo. Também recebam com alegria, com esperança e com satisfação a bênção de Jesus, da Mãe Virgem Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, e que todos também recebam a bênção da Santa Vó Rosa. Sejam felizes e bem-aventurados hoje e sempre. Amém. A paz do Senhor a todos.